E aí, gurizada, tudo bem? Como é que vocês estão? Modo empresa de volta. Antes de mais nada, e para quem talvez ainda não conhece a série, tá aparecendo o card aí na tela e ali tu encontra a playlist da série com todos os episódios até hoje, tá certo? Bom, vamos até a garagem então para mostrar aí a nossa nova sede que já está pronta. Hoje é o seguinte, gurizada, vamos até a garagem então, ver como é que ficou. Feito isso, vamos até a concessionária da Mercedes para pegar o nosso primeiro ônibus. É um Mercedes Turismo para atender aqui na cidade de Porto Alegre e região metropolitana. Pegamos lá na concessionária e já deixamos ele para emplacamento e plotagem. E ainda hoje, depois disso, a gente vai até a Marco Polo para fazer o pedido de mais um ônibus. A princípio, nós vamos trabalhar na empresa com um double decker, Marco Polo e Buscar. Além de outros modelos aí, mas isso é assunto para os próximos episódios. Tá aí, pessoal, chegamos. Tá aí a nossa garagem finalizada, faltando só a logomarca lá em cima, mas isso é assunto para o próximo episódio. E aí, gurizada, o que acharam? Lembrando, pessoal, que os links de todos os mods utilizados na série estão lá no blog evdobo.com.br, inclusive os ônibus que vão aparecer no episódio de hoje, os dois gratuitos. Garagem vazia por enquanto, a gente vai começar a encher ela hoje. Vamos lá para a concessionária então.
garagem da Aviação Santo Anjo, aqui na esquerda. Nós vamos passar pela Unesul logo ali na frente. Aqui, gurizada, à direita, Aviação Unesul e Planalto. O CRVA é aqui do lado. Vamos deixar o ônibus aqui mais tarde. Chegamos, concessionária da Mercedes-Benz. Vamos entrar? Beleza, então, gurizada, vamos esperar aqui até eles trazerem o carro. É rapidinho. Chegou, gurizada. Vamos lá pra fora, então. Tá aí, pessoal. O primeiro carro da empresa. Mercedes Turismo.
Beleza, vamos lá então, antes que caia essa chuva que tá prometendo. Aqui mesmo. Beleza, gurizada. Deixamos então o carro aqui para o emplacamento no CRVA e também para a pintura e plotagem da marca aqui na empresa logo de trás. Beleza? Voltamos então lá para a concessionária. Pegamos a Amarok. Vamos até o ponto de ônibus ali na frente.
Beleza, pegamos a Amarok, vamos seguir até a Marco Polo então. Chegamos. Gurizada, vou lá fechar o negócio. Já voltamos. Beleza, tudo certo, gurizada. Feito por hoje, então. Vamos seguir pra casa que vem chuva forte por aí. Fechamos então o dia de hoje, gurizada. Próximo episódio então, a gente volta aqui para pegar o nosso ônibus e aí a gente provavelmente já vai estar recebendo o nosso primeiro Double Decker da Marco Polo. Fechado?
Beleza, gurizada. Fechamos aqui então mais um episódio da série. Lembrando, de volta então daqui a 15 dias com mais novidades na frota. Obrigado por ter assistido. A gente se vê no próximo episódio. Valeu, até mais.